Fomos acionados pelo Copom, né, para atendimento de acidente com vítima grave na MG-111, KM-92, em Reduto. Chegando no local, as equipes do bombeiro e SAMU já encontravam no local, com duas vítimas em estado grave. Ambas as vítimas, a princípio, são de mãe mirim, estavam na motocicleta. Segundo o taxista, seguia pela rodovia e a motocicleta, no sentido contrário, tentou efetuar uma ultrapassagem no momento da colisão, não sendo possível evitar a colisão frontal entre os veículos. Estava vindo de Manhumirim para Manhuaçu. Eu deparei com um motociclista saindo de trás de um caminhão. Eu não tive muita reação e segurei, desviei o que deu, mas mesmo assim ele ainda conseguiu abater em mim ainda. Estou muito assustado aqui, mas também vim tentar socorrer os rapazes que foram envolvidos no acidente comigo, os dois vítimas.